Vamos fazer o nozinho inicial, sem ajustar. Vamos fazer mais quatro correntes. Quatro correntes, mais o nozinho inicial, cinco. Vamos introduzir no nozinho inicial, laçar o fio e puxar. Duas laçadas na agulha, vamos passar uma dentro da outra. Fechamos a carreira com um ponto baixíssimo e fizemos um anelzinho. Vamos trabalhar dentro deste anelzinho. Vamos fazer uma, duas, três correntes para subir. É a altura do ponto alto. Vamos desmanchar uma corrente e trabalhar com a altura de duas correntes. Vamos fazer duas correntinhas de separação entre um ponto e o outro. Lace o fio, introduza dentro do anelzinho e faz um ponto alto. Vai ficar assim, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, contando com as duas correntes iniciais. Duas correntes, lace o fio, introduza dentro do anelzinho, outro ponto alto. Duas correntes, lace o fio, introduza dentro do anelzinho, outro ponto alto. Veja, fizemos três espaços e vamos fazer mais três. Cinco espaços. Veja, duas correntinhas, vamos fechar a carreira e prender as últimas duas correntinhas, sem laçar o fio. Nas duas primeiras correntes que fizemos para iniciar, de baixo para cima, primeira, segunda, vamos introduzir aqui, na segunda correntinha. Lace o fio e puxe duas laçadas na agulha, passe uma laçada dentro da outra. Ficamos com seis argolinhas. A nossa flor terá seis pétalas. Vamos fazer uma correntinha, altura do ponto baixo, dentro deste ponto. Onde fizemos o ponto baixíssimo, veja o buraquinho. Vamos introduzir dentro dele e fazer um ponto baixo. Vamos laçar o fio, introduzir dentro da primeira argolinha e fazer um ponto alto. Laço o fio, introduz dentro da argolinha, segundo ponto alto. Lace o fio. Introduz dentro da argolinha, terceiro ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argolinha, quarto ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argolinha, quinto ponto alto. Vamos fazer cinco pontos altos dentro de cada argolinha, por toda a carreira. Sem laçar o fio, no ponto alto da frente, vamos introduzir, veja. Vamos introduzir no ponto alto e fazer um ponto baixo. E vamos para a argolinha da frente. Lace o fio, introduz na argolinha um ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argolinha, segundo ponto alto. Terceiro ponto alto. Quarto ponto alto. Quinto ponto alto. Sem laçar o fio, introduz no ponto alto da carreira anterior e prende com um ponto baixo. Vamos repetir na terceira, na quarta, na quinta e na sexta argolinha. Preenchemos
as 6 argolinhas e vamos fechar a carreira. Sem laçar o fio, vamos introduzir neste ponto baixo que está abaixo das que está aqui no acima do primeiro ponto alto da carreira anterior, primeiro ponto baixo da primeira pétala. Vamos introduzir nele, laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. Aqui eu vou entrar com uma cor de fio diferente, então nós vamos cortar aqui o nosso fio. Vamos iniciar a próxima carreira, que será a base para a próxima carreira de pétalas. Puxamos o fio vermelho, fazemos uma correntinha. Veja, vamos introduzir a agulha aqui, de trás para frente. Passar por sobre o ponto alto e ir lá para trás. Vamos laçar o fio, veja. Laçamos o fio, passamos por dentro da laçada da agulha. Fizemos um ponto baixíssimo. Vamos fazer uma, duas, três correntes. Vamos para o ponto da frente, de trás para frente, laçamos o fio e fazemos um ponto baixo. Veja, vamos ficar com esta argolinha. Novamente, uma, duas, três correntes, sem laçar o fio. No próximo ponto, introduz a agulha de trás para frente, passa sobre o ponto, leva para trás. Lace o fio e puxe e prenda com um ponto baixo. Veja. Uma, duas, três correntes. No próximo ponto, de trás para frente, laço o fio, um ponto baixo. Vamos fazer isso até terminar a carreira. Três correntes, de trás para frente, sobre o ponto, laço o fio e faz um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, próximo ponto. De trás para frente, sobre o ponto alto, leva para trás. Laça o fio e prende com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Veja, na primeira correntinha, onde nós fizemos o ponto baixíssimo, vamos introduzir dentro dele, laçar o fio e puxar, duas laçadas na agulha, passamos uma dentro da outra e prendemos com um ponto baixíssimo. Veja. Vamos ficar assim, ó, com 6 argolinhas. Para a base da próxima carreira de pétalas. Vamos trabalhar a carreira dentro dessas argolinhas. Vamos virar aqui para o lado direito. Ela fica bem escondidinha, vamos puxar a parte amarela assim para frente, para ver aqui a nossa argolinha.
Lace o fio, introduz dentro da primeira argolinha e faz um ponto alto. Lace o fio, introduza dentro da argolinha, segundo ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argolinha, terceiro ponto alto. Quarto ponto alto. Quinto ponto alto. Sexto ponto alto. Sétimo ponto alto. Na carreira anterior, preenchemos a pétala com 5 pontos altos. Nesta carreira, vamos prender com 7 pontos altos. Temos 7 pontos altos. Sem laçar o fio, vamos introduzir aqui no ponto da carreira anterior, no ponto baixo, e prender com um ponto baixo. Veja, vai ficar assim. Vamos para a argolinha da frente. Laço o fio, vamos fazer dentro da segunda argolinha um total de 7 pontos altos. Com 7 pontos altos na segunda argolinha, sem laçar o fio, introduz no ponto baixo da frente e prende com um ponto baixo. Vai ficar assim. Preenchemos duas pétalas e vamos preencher as outras quatro da mesma maneira, com 7 pontos altos, prendendo no ponto baixo da frente com um ponto baixo. Preenchemos a última pétala com 7 pontos altos, vamos introduzir no ponto baixo da frente, laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. Veja, completamos a carreira. Vamos cortar aqui este fio vermelho e vamos entrar com o fio azul. E vamos fazer a próxima camada de argolinhas, que será a base para a próxima camada de pétalas. Laça o fio e puxe uma correntinha. Vamos fazer como na carreira anterior. Vamos introduzir a agulha de trás para frente, veja, sobre o fio vermelho da carreira anterior, laçar o fio e puxar, passar por dentro da laçada da agulha. Fizemos um ponto baixíssimo. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos para o próximo ponto. Veja, no ponto vermelho, de trás para frente. Vamos prender com um ponto baixo. Novamente, cinco correntes no próximo ponto, de trás para frente, lace o fio e puxe, prendemos com um ponto baixo. Já fizemos três argolas, duas argolas, e vamos continuar com cinco correntinhas, dando toda a volta, fazendo um total de 6 argolinhas.
Estamos na última argolinha, como na carreira anterior, sem laçar o fio. Veja, vamos introduzir a agulha aqui, ó, dentro deste ponto baixíssimo. Lace o fio e puxe, passe uma laçada dentro da outra. Fechamos com um ponto baixíssimo, veja, e vamos preencher essas argolinhas da mesma maneira que preenchemos na carreira anterior. Lace o fio, introduz dentro da primeira argolinha um ponto alto. Lace o fio, introduz dentro da argolinha segundo ponto alto, terceiro ponto alto, quarto ponto alto, quinto ponto alto. Vamos fazer dentro desta argolinha um total de 11 pontos alto. Com 11 pontos alto dentro da primeira argolinha, sem laçar o fio, veja. No ponto baixo da frente, vamos introduzir a agulha no ponto baixo e prender com um ponto baixo. Prendemos os pontos altos com um ponto baixo no ponto baixo da carreira anterior. E vamos repetir os 11 pontos altos, veja, dentro da próxima argolinha. Vamos fazer novamente 11 pontos alto. Vai ficar assim. Preenchemos a segunda argolinha com 11 pontos alto e vamos prender no ponto baixo da frente, sem laçar o fio, introduz no ponto baixo e prende com um ponto alto. Com um ponto baixo. E vamos repetir o que fizemos na primeira e na segunda, vamos fazer nas outras quatro argolinhas. 11 pontos alto, prendendo no ponto baixo da frente com um ponto baixo. Vai ficar assim. Preenchemos a última pétala e vamos fechar a carreira. Sem laçar o fio, vamos introduzir aqui no ponto baixo da carreira anterior e prender com um ponto baixíssimo. Vamos cortar aqui o nosso fio e entrar com uma outra cor para a próxima carreira de argolinhas, que será a base para a próxima carreira de pétalas. Vou entrar com o fio azul, um pouco mais claro. Prendemos o fio. E vamos trabalhar como na carreira anterior. De trás para frente. Sobre o ponto, leva para trás. Lace o fio e puxe, passe por dentro da laçada da agulha, um ponto baixíssimo, e vamos fazer para esta carreira 6 correntes, 5, 6 correntes, no próximo ponto baixo, entre as pétalas, de trás para frente, lace o fio e puxe e prende com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. No próximo ponto baixo, de trás para frente, lace o fio e puxe e prenda com um ponto baixo. Fizemos duas argolinhas e vamos fazer
mais 4. Fizemos as últimas correntinhas sem laçar o fio. Vamos introduzir aqui na primeira argolinha. Vamos introduzir dentro do ponto baixíssimo. Laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. Completamos novamente 6 argolas, que será a base para as próximas pétalas. O ruim de trabalhar com muitas cores são esses fios, né, que a gente corta. A amiga que está iniciando pode se atrapalhar um pouquinho, mas você vai tirando os fios do caminho e trabalhando normalmente. Lace o fio, vamos trabalhar dentro da argolinha, da mesma maneira que trabalhamos na carreira anterior, em pontos altos. Primeiro ponto alto, laço o fio, segundo ponto alto, laço o fio, introduz dentro da argolinha, terceiro ponto alto, quarto ponto alto, quinto ponto alto. Vamos fazer dentro dessa argolinha um total de 14 pontos altos. Preenchemos a primeira argolinha com 14 pontos altos, sem laçar o fio. Vamos introduzir no ponto baixo da carreira anterior e prender com um ponto baixo. Vamos laçar o fio, ir para a argolinha da frente e repetir os mesmos 14 pontos altos que fizemos na primeira argolinha. Vamos fazer, prender no ponto da frente com um ponto baixo. E vamos repetir em todas as outras 4 argolas. 14 pontos altos, prendendo com um ponto baixo. Vai ficar assim. Preenchemos a última pétala com 14 pontos altos e vamos fechar. Sem laçar o fio, vamos introduzir aqui no ponto baixíssimo, laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. E cortamos aqui o nosso fio. Vamos entrar com o fio branco para a última carreira. Lace o fio e puxe, passe por dentro da laçada da agulha, faz uma correntinha e está preso. Essa será a última camada de argolinhas, que será a base para a última camada de pétalas. Da mesma maneira que fizemos na carreira anterior, de trás para a frente, passa sobre o ponto. Lace o fio e puxe, passando por dentro da laçada que está na agulha. O meu escapou. De trás para frente, veja. Lace o fio, passe por dentro da laçadinha da agulha. Fizemos um ponto baixíssimo e vamos fazer para esta carreira 8 correntes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntes, sem laçar o fio no ponto baixo da frente, de trás para frente, laçamos o fio e prendemos com um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntes no ponto baixo da frente,
sem laçar o fio de trás para frente. Laçamos o fio e prendemos com um ponto baixo. Fizemos duas argolas e vamos fazer mais quatro. Terminamos a última argolinha e vamos prender. Sem laçar o fio, vamos introduzir a agulha no ponto baixíssimo, laçar o fio e puxar. Duas laçadas na agulha, passamos uma dentro da outra e fechamos. Vamos preencher as argolinhas da mesma maneira que preenchemos na carreira anterior. Laço o fio, introduz dentro da argolinha e faz um ponto alto. Segundo ponto alto. Terceiro. Vamos fazer dentro desta primeira argolinha um total de 16 pontos alto. Vai ficar assim. Preenchemos a argolinha com 16 pontos altos, sem laçar o fio, introduz no ponto baixo que está à frente na carreira anterior e prende com um ponto baixo. Laça o fio, vai para a argolinha da frente e vai repetir 16 pontos alto na segunda argolinha. E em todas as outras, até terminar a carreira. Terminamos a última pétala com 16 pontos altos e vamos fechar a carreira. Sem laçar o fio, introduz no primeiro ponto da primeira pétala, que é o ponto baixíssimo, lace o fio e puxe. Passe uma laçada dentro da outra. Fechamos com um ponto baixíssimo, fazemos uma laçada, puxamos o fio, passamos por dentro da laçada da agulha e vamos cortar o nosso fio para arremate. Ajuste bem e vamos arrematar com a agulha de costura. Com o fio na agulha de costura, veja, vamos descer, o fio está aqui. Vamos descer aqui, ó, pelo ponto baixíssimo. Veja, temos um fiozinho aqui. Vamos trazer este fio para baixo. E temos outro fiozinho aqui embaixo. Vamos passar dentro deste fiozinho. Você pode estar dando nozinho cego para ficar bem seguro e fazer assim. Coloque a agulha dentro dos pontos altos, veja. Vamos esconder este fio aqui dentro. Veja. O fio está escondido debaixo dos pontos altos, fica um acabamento bem bonitinho. Corta o fio e você vai fazer a mesma coisa com todos os outros fios, um por um. Com os fios arrematados, arrumamos as pétalas. Uma por uma. Veja, essa flor, ela é uma flor grande, mas ela não é muito volumosa. Ela é uma flor assim, bem acentuada até. Eu fiz assim, com várias cores, uma camada de cada cor, apenas para sugerir que você pode estar assim, usando muitas cores nas suas flores. Você
faz um contraste de tom sobre tom, ou de várias camadas coloridas, ou várias pétalas coloridas, de repente uma base branca com a parte de cima colorida, fica muito bonito. E mesmo ela estando assim, muito colorida, ainda podemos acrescentar um pouco de verde nela. O verde acompanha o colorido também, e você pode ainda estar acrescentando um miolinho de madeira, uma pedrinha aqui no centro. Fica muito bonitinho, mesmo ela estando toda colorida. E o colorido foi apenas uma sugestão. Você pode estar fazendo esse modelinho em uma única cor também. Ele fica muito bonito.